Olá, tudo bem? Nosso programa de hoje é sobre história natural. E eu vou levar você para conhecer um dos museus mais importantes do país. É o Museu Nacional, que fica aqui no Rio de Janeiro e foi criado em 1818 por Dom João VI. É o maior museu de história natural da América Latina. Mas, afinal, o que é um museu de história natural? Vamos ver? Uau! Que enorme! Este museu reúne atrações relacionadas a diversas ciências, como geografia, física e a paleontologia. Ciência que estuda a história a partir de descobertas de restos de seres que viveram há muito tempo. Entre seus objetos de estudo estão, por exemplo, ossos, sinal, osso e fósseis. Às vezes encontrados em escavações. E o que são fósseis? São vegetais ou animais, ou partes deles, que foram preservados durante muitos anos em camadas da terra, em rochas, no gelo e também em cavernas. Entre outros lugares, um dos campos de pesquisa mais famosos da paleontologia é o estudo dos dinossauros. Sinal, dinossauro. Ou dinossauro. Eles exercem um enorme fascínio, principalmente nas crianças. O Museu Nacional também é um museu de história antropológica, ou seja, de história do homem. E uma das disciplinas que tem a ver com a trajetória dos humanos e que podemos ver também aqui no museu é a arqueologia. Que estuda sociedades humanas por meio de objetos
do passado. Muitos deles encontrados em escavações. Por exemplo, utensílios como potes, jarras e lanças, ou de uso pessoal, como colares, pulseiras, entre outros. Portanto, temos estes dois campos: a paleontologia estuda materiais orgânicos que foram partes dos seres vivos, como ossos. Diferentemente da arqueologia, que estuda objetos e aspectos culturais apenas dos seres humanos. São áreas diferentes, mas muita gente confunde. Os arqueólogos estudam também as múmias, sinal múmia, ou múmia, aqui no museu. Temos vários tipos de múmias, de pessoas e também de animais, como este gato aqui. Os gatos eram adorados pelos antigos egípcios. E este aqui tem mais de 2.000 anos. O Egito é uma fonte enorme de pesquisa na área da arqueologia. E o Museu Nacional abriga o mais importante acervo de arqueologia egípcia da América Latina. A Luzia. Há estudos de arqueologia no mundo todo. O Brasil também guarda relíquias importantes para a história da humanidade. Uma das mais notáveis é o fóssil Luzia. É um crânio de mulher descoberto nos anos 70. Em uma gruta perto de Belo Horizonte. Cientistas estimam que Luzia teria vivido cerca de 13 mil anos atrás. Seu nome, Luzia, é uma homenagem ao famoso fóssil Lucy.
um crânio feminino encontrado na Etiópia, também nos anos 70, e que tem mais de 3 milhões de anos. Esta aqui é uma reconstituição da nossa Luzia. Se fosse viva, seria assim. Outra ciência presente no Museu Nacional é a geologia. Que estuda os fenômenos ocorridos na Terra e que determinam sua formação. Ou seja, estuda a composição de solos, diferentes tipos de rocha e materiais naturais. A geologia também estuda materiais de fora da Terra, como um imenso meteorito. Que caiu no interior da Bahia e foi encontrado por um menino em 1784. Ele tem mais de 5 toneladas, que são equivalentes a 5 mil quilos. Caramba, que pesado! Vou mostrar para vocês. Esse é o meteorito. Pesado a beça. Uau! Viram como a ciência tem muita história? E é muito bom ver tudo isso de perto. Eu adorei explorar este museu. E espero que vocês tenham gostado também. Me senti um arqueólogo por alguns momentos. Agora vou fazer um desafio. Quero ver se vocês estavam atentos ou não. A pergunta é: qual é a ciência que estuda as múmias? E a resposta é: arqueologia. E uma última dica. No site do Museu Nacional, tem como acessar a informação em libras graças ao aplicativo VLibras. VLibras. Vale a pena conferir. Até o próximo A Vida em Libras. Tchau!